mais três pelo resultado, da forma que foi no último lance. Mas é isso aí, seguir trabalhando, evoluindo, melhorando para poder ajudar o meu máximo, dar o meu máximo para ajudar essa equipe. Pedrinho, e como é que está a condição física? Você acha que, por exemplo, agora para domingo contra o Corinthians, já dá para imaginar você entrando mais tempo? Ah, sim, como falei, quero poder evoluir jogo a jogo. Foram 7 meses que eu não atuo em partida oficial, mas tenho certeza que jogo após jogo vou estar evoluindo, melhorando minha condição física e, se precisar, vou estar pronto para poder atuar novamente. Você se sentiu em campo depois de um tempo aí sem poder jogar? Sim, me senti bem, tranquilo, na medida do possível, como falei. Foi importante para mim poder estar pegando ritmo, como falei, jogo após jogo, vou estar me sentindo cada vez melhor para poder dar o meu máximo e ajudar o Atlético da melhor forma possível. Pelo elenco do Atlético, o torcedor espera um futebol melhor, né? Você que está chegando agora, você viu mesmo dificuldade no time, finalizou pouco no jogo, né? Claro, pelo elenco que nós temos, um elenco de muita qualidade, técnica, física, onde tem jogadores de todos os tipos. Então a torcida espera um jogo melhor, um futebol mais bonito. E é isso que a gente vai tentar fazer, melhorar, evoluir, para que a gente possa mostrar um jogo não só ganhar por ganhar, e sim merecer a vitória. Boa viagem, Pedrinho. Pelos acréscimos a gente sai chateado, né? A gente tinha a vitória em mãos, mas ficamos um pouco aquém também no jogo nos 90 minutos. A gente poderia ter perdido o jogo, poderia ter saído vitorioso e acabamos saindo com empate, mas sabemos que precisa melhorar. Nos últimos 6 pontos fora de casa, buscamos 4. Lógico que a gente queria buscar os 6 pontos para que a gente continuasse ali, ficasse na vice-liderança. Se eu não me engano, o Palmeiras ganhou, está ganhando de 1-0. E agora é trabalhar, concentrar, melhorar. E nós temos 2 jogos de suma importância, 2 confrontos diretos, um contra o Corinthians, outro contra a equipe do Inter, para que a gente possa pontuar no confronto direto. Isso é uma importância, você fazer 3 pontos e tirar 3 pontos do seu adversário, para a gente continuar na briga, na parte de cima da tabela. Na saída do campo deu para ver os jogadores decepcionados, porque a vitória quase, né? E aí você leva um gol nos acréscimos. Como é que está o clima dessa turma? Porque agora vem Corinthians, Inter, depois tem Palmeiras, só jogão, né? Sim, como eu falei aqui, né? A gente saímos decepcionados. A gente saímos aqui com a convicção que perdemos 2 pontos por estar vencendo, por ter feito o gol nos acréscimos. Infelizmente, acabamos tomando no último lance do jogo, mas agora como você falou, são 2 grandes jogos no Brasileiro, tem a Libertadores, agora é pensar na equipe do Corinthians. Se eu não me engano, a gente está 1 ponto na frente deles, um empatado com eles na tabela, e a equipe do Inter também depois, consequentemente, esses 2 jogos do Brasileiro, para que a gente possa pontuar nesse confronto direto, e depois pensar na equipe do Palmeiras, que a gente sabe que é um grande jogo, um mata-mata, para a gente possa classificar e continuar sonhando com esse título da Libertadores. Traz, o Everson, você consegue ter uma visão melhor de todos ali, amplamente, do jogo, né? O que você acha que faltou o Atlético? Porque no primeiro tempo, rapaz, o Igor Rabelo tirou algumas bolas ali, você fez grandes defesas. O que você acha que faltou para o Atlético ter mais domínio do jogo? Hoje, no primeiro tempo, a gente deu muito contra-ataque para a equipe do Cuiabá. A equipe do Cuiabá respeitou nossa equipe, abaixou as linhas, mas eles vieram com uma metodologia de trabalho, com um esquema para jogar no contra-ataque. Eles foram muito felizes. Eles só não foram tão felizes porque em 2 situações eu fiz 2 boas defesas e o Igor tirou uma bola ali no final do primeiro tempo. Então, no primeiro tempo a gente ficou muito abaixo disso, porque a gente acabou caindo na armadilha da equipe do Cuiabá, que baixou as linhas, jogou num contra-ataque, teve as oportunidades para sair vencendo no primeiro tempo. Depois a gente se arrumou no intervalo, voltamos melhor, tivemos ali algumas chances, tivemos gol nos acréscimos, mas infelizmente no último lance a gente acabou tomando empate e sai com um gosto de que perdemos 2 pontos aqui hoje. O Everson, o torcedor fica preocupado porque o elenco do Atlético pode render mais e vem numa queda de desempenho, até de resultado não é tanto, né? O time está ali brigando pela parte de cima. Mas esse jogo do Palmeiras que vem por aí, vocês estão preocupados? Tem algo a se fazer aí internamente, treinar? Tempo não tem muito para treinar, mas vai fazer algo para esse time evoluir? Como eu frisei, de resultado no Brasileiro, dos dois últimos jogos fora de casa, os 6 pontos fizemos 4. Mas com certeza sabemos que precisamos melhorar. A gente vai entrar numa sequência agora difícil de jogos grandes, principalmente o jogo da Libertadores, onde temos esses 2 focos, mas com certeza esse grupo, por ter, como você falou, é um grupo de qualidade, um grupo vencedor, está muito focado em poder buscar esses 2 títulos. Então agora como falei, a gente trabalhar essa semana forte para que esses 2 jogos brasileiros, depois consequentemente o jogo da Libertadores, a gente possa estar no nosso melhor e conquistar essas vitórias e consequentemente a passagem de fase da Libertadores. Aí, pessoal, direto da Arena Pantanal, 10h15 da noite, um ônibus do Atlético deixando aqui a Arena Pantanal, o Atlético empatando 1-1 com o Cuiabá, fez um gol no finalzinho, tomou o gol nos acréscimos, e agora fica a interrogação: será que Turco permanece ou não como técnico do Atlético? A atuação não foi boa,
e a torcida já manifestou aí, né, nas redes sociais que não gostou nem um pouco. Então tá aí o ônibus do Atlético saindo aqui, deixando a Arena Pantanal, 10h15 da noite. O Atlético vai em voo fretado, agora os jogadores vão direto para o aeroporto, já jantaram aqui nos vestiários da Arena Pantanal e direto para o aeroporto e direto para Belo Horizonte. É isso aí, pessoal, valeu! Cobertura exclusiva pelo projeto Hoje Tem Galo, direto da Arena Pantanal em Cuiabá.